Galera, galera, nada, só olhem, galera. Ai, galera, ai, galera, meu Deus, meu Deus, eu já posso andar, eu já posso andar. This is the place. Esse é o lugar, tá? Eu posso andar, eu posso andar, galera, eu posso andar. Eu posso andar. Ai, galera. Ai, galera, ai, galera. Resident Evil 7 gameplay, tá? Queria que eu já falei pra vocês no começo do vídeo lá, né? Tá, eu tenho que checar meu objetivo. Tá, eu tenho que achar a mídia. Jô, gente, desculpa, mas o jogo tá inteiramente em inglês. Talvez saia a legenda pra português amanhã, dia 27 de janeiro. Pra quem não sabe, eu tô jogando ele antecipadamente. L3 corre? Ai, gente. Ai, por que ele quer que eu corra já? Por quê? Ai, mano, eu odeio o jogo de terror, mas eu tava tão ansioso pro Resident Evil. Ai, meu ânus. Enter. Gente, eu tô usando meio que um tipo de fone pra ler, tá? Pra ouvir. Então eu tô me sentindo que eu tô realmente dentro desse jogo, cara. Que merda. Eu sou um burro, eu sou um trouxa. Tá, ele não gosta de mosquito. Isso é uma coisa ruim. Oh, mas já? Ai, gente, eu não quero tomar susto já. Ai, Deus. Deixa eu ir embora daqui logo. Tchau, falou pra você, homenzinho. Gente, se eu não der, tipo assim, um tchau no vídeo, é porque ele ficou muito longo e eu dividi em dois. Filho da mãe, cachorro, cachorra, pomba. Ai, agacha, ai, Deus. Não. Ai. Tá vendo que o jogo vai ter muito Just Jump Scare. Eu tô sentindo que tá meio travado. Vamos continuar. Ah, essa é a mansão, essa é a mansão, essa é a mansão. Nossa, mas já. Na cara dura. Ai, merda, ai, merda. Tá bom, já sei dessa mansão. Eu vi ela na demo. Não vou assustar, não vou. Tem uma panela com baratas. Não é mesmo? Ó, uma comida estragada. Oh, que susto. Não, dessa vez eu não tomei susto com essa baratinha. Ai, ai. Espero que não apareça um cara louco aqui. Temos o bicho morto na micro-ondas também. E aqui, ai, só lixo. Tá, vamos lá, gente. Essa é a casa que a gente tá acostumado nas demos, né? Eu não trouxe demos pra vocês, porque não era tão legal. Eu preciso ligar o fusível, né? Pra ligar aquilo lá. Tem um desafio de cassete pra ouvir? E eu te contar que eu não lembro disso na versão da demo. Não me lembro de ter fitas. Tá, foda-se. Vamos lá. Ai, que isso, que isso, que isso. Nossa, mano, assustei com a própria sombra do negócio. Ai, ai. Nossa. Ai, caraca. Vamos tocar um piano. Que fotos são essas? Ai, Deus do céu. Tá bom, vamos lá. Ai, ai. Vamos lá, né? Mano, eu amo esse jogo com todos os meus amores, cara. Melhor jogo de terror. Filho da mãe. Ele só trabalha com profissionais. Não vai repetir. Ah, foi há 10 anos atrás. Ah, não. Gente, eu sou muito ruim de traduzir. Merda. Já viram como é que eu sou bom de traduzir com hot dogs.
Me desculpe, mas vamos ter New que dar plan. uma ajudinha aí. Eu vou We will ativar a lock down legenda the em inside PC e first. ver se vocês a Then entendem. we shoot the intro, just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No Ok, problem. não tem problema. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Não tem uma menina fantasma que parece aqui do lado, não é mesmo? Não, parece que não. E se tiver, eu tô Are we nem aí. rolling? All right, let's go. Agora aquele cara ele vai lá primeiro, ele vai dar um chutaço na porta, né? Get out of the way. Uai. Ai, sabia. It's locked. Que nem na demo. After you. Mano, tadinho do So, cara. why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. Mano, isso é muito legal se tivesse português, What's the cara. story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. Ah, ele tá The contando da usual. história. How long do you say this place has been abandoned? A família Baker. 3 years. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Tá, temos tudo a mesma coisa aqui, aqui não tem um bicho. Ah, shit! I knew I should have worn my good shoes. Tá, aqui é a mesma coisa. Oh, shit. Glad I had my shots. Ué? Hobo! Ah, o cara já This sumiu. make a great backdrop. Andre, what do you think? Ele já sumiu. Andre? Aê! Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went? Mano, esse povo grita assim numa noite, numa casa, é uma coisa super Where is he? normal. Unfucking believable! This is the last time I work with Ai, that cara, guy. muito medo, I mean, producers, velho. they come and Aqui go, tem but sangue a good cameraman misturado. like you, Clancy? You stick with me. Ai, What the fuck was that? velho. Did you hear that? Vai lá, abre a porta, a mão. Andre? Andrei, cadê você, Where the fuck Andrei? is he? Vai, Andrei, cadê você, Andrei? Apareça, Andrei. Vamos socializar, Andre, Andrei. where are you, man? Andrei, cadê você, homem? Andrei, vem, Andrei. Vamos fazer festinhas, Andrei. O que me diz, Andrei? Andrei. Ah, e o cara vai. Parabéns. You gotta be fucking kidding Eu me. vou na tua frente. Obrigado. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Adeus. What do you Ai. see? What is it? Tomara que não atina. Aí ele. Andrei! Ô, cara, você tá bem aí, pô? Ai! Oi, cara, e aí, Andrei? Parece que você tá me entrando pelos olhos. Olá, Sr. Baker. Ai, mano, esse clipe. Ai, ai. Me dá frio na espinha, faz eu tremer. Pessoal, eu dividi o vídeo em três partes porque o gravação total deu 22 minutos e eu sei que vocês não iam assistir até o final. Então, se você quer a continuação de Resident Evil 7 aqui no canal, deixa o seu like, acesse esse vídeo aí que você está vendo o final. E caso não for inscrito e você quer assistir a série completa, se inscreva na bolinha.